E sobre os carros de som fazendo propaganda eleitoral pelas ruas, isso pode ou não pode? A legislação mudou. Eu sou Eduardo Ludugel, sou advogado, especialista em direito eleitoral e principalmente neste ano estou respondendo aí muitas dúvidas e questionamentos aí dos amigos e eu quero falar para você que a legislação mudou, principalmente no que tange aí a publicidade eleitoral. Não sou eu que faço as leis, só estou aqui transmitindo a informação para tentar ajudar você que atravessa o período eleitoral. Hoje eu quero chamar a atenção principalmente para a resolução 23.610, que fala ali sobre os carros de som, motossom, cavalo-som, carroça-som, bicicleta-som, tudo que envolve essa movimentação. A notícia é boa para alguns, ruins para outros, mas é importante você caracterizar. Lá no parágrafo 3º do artigo 15º fala claramente sobre o uso de carro de som. A utilização esse ano mudou. O carro de som como meio de propaganda eleitoral somente é permitido em movimentações políticas, como em carreatas, passeatas, caminhadas e tem o limite máximo de decibéis de altura do volume do som. Também é permitido ali nas reuniões e comícios, mas fique ligado. A motossom, passando aí de 20 em 20 minutos na sua casa com aquela musiquinha chicletes que você depois lembra 30 anos depois das eleições, aquela musiquinha acabou transitando aí o tempo inteiro pelas ruas. Já não pode mais pela legislação nova. Mas não se apegue à música para ganhar as eleições. Eu digo muito que se você for a opção do povo, neste exato momento, o seu nome já deveria estar na cabeça do eleitor. Tudo é questão de adaptação. E se não pode para um, não pode para outro. Então fique tranquilo. Se não pode para você, não pode para os seus concorrentes. Então todos vão ter que se adequar à nova política. Porém, fazendo política de um novo modo, não como antigamente. Antigamente tinha muros pintados, camisetas, nós nos adaptamos a isso. E vamos nos adaptar agora com o som e motossom. Se você é um pré-candidato, lhe desejo boa sorte, mas seja criativo e ande dentro da lei.